Palio 1.8 2007. Chegou na oficina já com o orçamento prévio de bobina queimada. E era verdade. Tinha fluido refrigerante, o Júnior testou com a caneta de polaridade e confirmou que a bobina aqui do bichinho está queimada. Só que esse carro não dá para trocar a bobina no lugar, não tem espaço. E a hora que o Júnior tirou o compressor e colocou na banca, aí veio o susto. E é o que eu vou te mostrar nesse vídeo. Você vai ver o que aconteceu com esse compressor, o que está de errado nele. Eu vou te mostrar também o que você não deve fazer em bobinas eletromagnéticas. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora, deixa teu like e faz um comentário aqui embaixo. Agora, no detalhe para você, onde está o erro desse compressor? Vem comigo, bora pro vídeo. Então vamos lá, galera. O compressor está montado, obviamente que ele vai nessa posição no motor do carro. Onde está o erro? Se você olhar aqui nessa tampa, ó, o guia da tampa não está encaixado. E o plug da bobina está para baixo do compressor, sendo que as mangueiras saem para cima. Não tem como encaixar esse compressor diferente no carro. Essa tampa foi encaixada de maneira errada aqui, ó. Então jogou o plug da bobina para baixo. Isso, por incrível que pareça, é um erro comum de acontecer. E o problema, a hora que eu abrir esse compressor, você vai entender qual que é o BO para essa tampa não descer lisinha aqui. Só que qual que é a grande situação aqui? Primeiro que isso aqui não estava encaixado, eu que encaixei a hora que saiu na banca, né? Tava aqui, ó, solto aqui embaixo. Plug da bobina, beleza, vai funcionar? Vai, por incrível que pareça, vai. Porque a posição da tampa aqui, se o dreno tá para baixo ou para cima, o dreno de óleo, tá, galera? O parafuso do cárter, tiver para cima ou para baixo, não vai importar na parte de máquina do compressor, os componentes internos, mas ela não encaixa aqui nos seus guias. Ô mineiro, mas então ela vaza aqui. Não, a junta que veda aqui é uma junta de aço. Desde que o torque nos parafusos sejam adequados, não vai vazar fluido refrigerante pela junta, desde que a junta exista. Mas o erro mais grave está aqui, ó. Foi isso que queimou a bobina? Não, não foi. A bobina queimou porque realmente abriu o fusível térmico, que é algo que eu vou mostrar para você que não deve ser feito com a bobina. Mas o erro maior desse compressor está aqui. Vamos abrir ele junto comigo agora para a gente entender aonde está o problema dessa tampa. Um ponto muito importante que a gente já identifica que essa embreagem foi retirada é o parafuso que está aqui, ó. Esse parafuso não é o parafuso correto. Eu vou tentar soltar ele com a mão. Aí, consegui. Esse aqui não é o parafuso correto. O parafuso que vai aqui originalmente é um parafuso cabeça Torx. Não é um parafuso de cabeça sextavada. Inclusive com uma porca na ponta, né? Mas tudo bem, vamos deixar para lá. Vamos desmontar, galera, que eu quero chegar na parte da tampa. Cubo tá aqui. Vamos abrir aqui a polia. Vamos usar o nosso alicate aqui, saca trava elástica. Essa polia tem que sair com a mão. Aí, ó, fantástico. Vamos tirar ela aqui. Ótimo, já entendi, ó. É exatamente o que não se deve fazer, pessoal. Mas, vamos retirar essa bobina daqui. E eu só vou mostrar aqui agora, no detalhe. E vou mostrar para vocês o porquê que não pode fazer. Aqui já foi feita uma ponte, bem aqui, onde é o fusível térmico. E essa ponte rompeu. Não pode ser feito isso, mas vamos deixar isso daqui para daqui a pouquinho, ó. Vamos deixar aqui embaixo. Eu vou abrir esse compressor para a gente entender o porquê que essa tampa entrou de maneira inadequada. Beleza, então vamos ver, tá bem durinho os parafusos aqui, viu? Tem óleo, olha que legal, o óleo tá limpo, bacana, o óleo pelo menos tá limpo. Vamos lá agora, galera, essa é a parte mais importante. Vamos puxar a tampa, tá saindo macia. Olha que legal, hein? A tampa compete com o ano do carro, a parte de pista aqui de rolamento também compete.
O que acontece, galera? Vou trazer aqui no detalhe para vocês entenderem, ó. Vem comigo agora. Então vamos lá, o que acontece, galera? Os pistões aqui, eles têm que estar 100% centrado dentro do corpo do compressor. Se ele virar, por menor que seja, um pouquinho assim, a hora de descer a tampa bate na quina do pistão. Então tem que estar 100% centrado, 100% encaixado. Qualquer movimento no pistão, fora aqui, ó, qualquer movimentadinha, a tampa vai bater na quina e a tampa não encaixa direito. Mineiro, mas você falou que não vaza. Realmente, olha só, nós temos uma junta aqui, que é uma junta de aço. Desde que essa junta esteja no lugar e não exista nenhum tipo de empeno na tampa e nem sujeira, ela vai pegar a área aqui por trás do guia, bem aqui atrás do guia. E isso evita vazamento, mesmo que a tampa não esteja 100% encaixada. E a junta também tem a posição correta de ser colocada, ela não entra de outra maneira. O problema está sempre aqui nos pistões, ó. Se ele não tiver 100% centrado, a tampa não encaixa. Eu não vou usar o guia de selo. Vamos colocar essa tampa na posição correta, que seria a parte de bobina para cima. Vamos descer, já que eu vou trocar o selo, e vocês vão ver que ela enrosca, ó. Ela enrosca no pistão, ó. Ela não desce, por mais que você force, ó lá, desceu errado. Na posição correta, ela vai descer agora. Deixa eu ajustar esse pistãozinho aqui, que é esse pistão aqui que está fora do lugar. Deixa eu ajustar ele, aí isso. Esse aqui também está um pouquinho fora, deixa eu colocar ele no lugar. Pronto, todos os outros estão no seu devido lugar. Vamos descer a parte correta para cima. Claro que isso aqui é só demonstrativo, que nós vamos colocar um selo novo. Nota que ela já desce certinho no guia e encaixa igual uma pruma. Não precisa fazer força, não precisa bater, ela desce com a mão. Olha só. Desde que o pistão esteja no seu devido lugar. Pronto, desceu. Quando ele está fora, você força, ela não entra. Quando você vira a tampa ao contrário, ela acaba entrando um guia e o outro fica fora. Essa é a parte de tampa. Voltando de novo, ó. Agora eu já vou deixar desmontado, que eu vou trocar esse selo de compressor. Vou limpar aqui essa parte de junta, vou dar uma olhada de lubrificação. Lubrificação está tudo ok, o compressor está dentro do tempo de trabalho dele, está até bonito, tá feio não. Compressor bem bacana. Vou remontar com o selo novo. Agora vamos para a bobina. Então vamos lá, galera. Nós temos o hábito de devolver a peça para o cliente, então eu não vou cortar chicote dessa bobina. Do jeito que ela está, ela volta para o cliente. Comparando uma bobina usada com o chicote cortado, ela está queimada, mas eu cortei o chicote. Notem que aqui, ó, deixa eu colocar aqui a polia. Tá vendo aqui onde vai o fusível térmico? Existe uma capa original. Por baixo dessa capa tem o fusível térmico, que alguns colegas chamam de diodo. Vamos ver como é que ele é? Deixa eu abrir isso aqui, ó. Pronto, só tirar essa capa e você vai ter a visão de como que é esse fusível térmico aqui dentro. Isso, tá aberto, ó. Esse dispositivo que está dentro desse alojamento é um fusível térmico, então ele queima por aquecimento. Temperatura da bobina do enrolamento subiu, ele vai queimar. Muitos colegas usam esse procedimento, faz uma ponte aqui, ó. Se fizer uma ponte aqui, você elimina a função do fusível térmico e a bobina volta a funcionar, que afinal de contas queimou o fusível, travou a passagem, não passa mais. Mas qual que é o problema? Qualquer coisa que danifique a bobina, o enrolamento aqui dentro, que provoque aquecimento, pode derreter o chicote e aí ocasionar um problema ainda maior. Não é aconselhável eliminar esse fusível térmico. Quando você compra uma bobina original, normalmente ela vem assim, ó, com o compartimento do fusível térmico. Alguns modelos já não utilizam mais esse fusível térmico. Eles têm apenas aqui atrás um diodo de corte. Aqui atrás, bem aqui, existe um diodo de corte aqui dentro, ó. Esse diodo é para evitar o retorno de corrente e fazer com que o disco ou o cubo patine na polia. Outro dispositivo que não deve ser retirado, deve ser mantido aqui. Queimou o fusível térmico, troque a bobina. Evite fazer esse trabalho aqui, porque você pode ocasionar um problema sério. Quer ver só como que é uma bobina nova hoje? Essa aqui é nova e é originalzinha. Tá aqui, ó, já vem, ela vem até com o conjunto de trava elástica, o parafuso, os espaçadores e etc.
Esse modelo de bobina já não existe fusível térmico mais nela. Porém, aqui atrás ainda existe o diodo. Existe o diodo de corte, deve-se manter ele aqui. Mas esse modelo já não utiliza mais o fusível térmico. Então, se ela queimar essa bobina, vai queimar o enrolamento lá dentro e não o fusível térmico. É essa bobina que nós vamos colocar nesse compressor. Essa bobina nova vai para o compressor novo. Então, só a nível de curiosidade, galera, evitem fazer isso aqui, ó, fazer essa ponte. Se aquecer, ele pode derreter o estanho ali ou até mesmo romper a ponte e a bobina volta a queimar de novo. O ideal é trocar a peça, troca a bobina. Essa vai para o nosso cliente, do jeito que ela está. Vai para a caixinha e da caixinha vai para o nosso cliente. Nós vamos colocar a nova, vamos colocar um selo novo nesse compressor e vamos colocar esse carro para funcionar. Quem nunca passou por uma situação dessa, né? Quem nunca fez uma ponte, quem nunca desceu uma tampa e no momento não observou? Mas a hora que bateu o olho no compressor, viu que ela estava fora do guia. Acontece, é normal. Basta termos um pouco mais de atenção para evitar que esse tipo de coisa aconteça e dê um trabalhão depois. Vai que você olha só na hora que está montado. Aí você tem que desmontar tudo para corrigir. É legal, verifica na bancada antes de colocar no carro e verifica na hora no processo de montagem. Com relação à bobina, evita fazer ponte. Fusíveis térmicos são dispositivos de segurança igual aos fusíveis da caixa de fusível. Eles estão ali para uma sobrecarga, eles queimarem. Se queimou, companheiro, larga de mão desse trem, abandona, põe uma peça nova. Porque se ele queimou, já deu ruim, já tem problema aí. Então põe uma peça nova, zero bala, entende o porquê que ele queimou e bola para frente, deixa o carro zeradinho. Belezeira? É o seguinte, vou trocar esse selo, vou colocar a bobina nova, vou montar, vou levar para o Júnior reinstalar no automóvel para a gente poder entregar para o cliente. Muito obrigado por estar até aqui conosco, ter assistido o vídeo. É sempre um prazer estar contigo aí, o companheiro mal acabado. Se não é inscrito no canal, já corre aqui embaixo e se inscreve aí, belezeira? Deixa teu like também para o YouTube entender que você está gostando e comenta aí, meu compadre, se você já fez essa cagadinha, que é normal, todo mundo já passou por isso em algum momento da vida. Agora a gente fica mais atento para evitar que esse tipo de problema aconteça de novo. Vamos nessa? Forte abraço, fica com Deus, fique em paz, até mais, eu fui, valeu, tchau, tchau.